un chao aquí. Familia Hochevay. Ó, o Toy encontrou a namorada hoje em posto pra ele. Cadê ela? Cadê ela? Cadê a cachorra? Ei! Ei, pega essa máquina aí fazendo um favor aí. Cadê ela? Vamos ali, Toy. Quero namorar. Vem. Vem aqui, Toy. Aqui do lado. Aqui, ó. Aqui. Ó. Ó, não, pode deixar tranquilo, o cantinho dela mesmo. Rapaz, ele é muito grande, esse cabelo de touro. Né? É. Não, cabelo de todo não existe. O padrão alemão. O pessoal fala isso. Padrão, né? Alemão, não, é. Cabelo de touro, sei lá. É que ele, até o macho, realmente é maior mesmo. Bonita. E ela tá dentro do cara. Nossa, ah, muito bonita ela. É, Daniel. Olha o touro. É. Ito. Ito. Agora tá o segundo dele. Tá foda, cara. Né, Toro? Né, ó, já marcou território, ó. O cara tá quase pulando a janela lá do carro. Ai. Ih, não deixa não, hein? Bobona. A Gaia boladona lá, chega o carro pra cá, amor. Gaia tá boladona lá, ó. Quase pulando a janela. Ela quer brincar, ó. Ih, mijou tudo ali. Vem, Tom, bora. Bora, Tom. Depois você vem pra namorar. Vem, Tom, bora. Depois você vem namorar.